Tá precisando de um kit de som ambiente para até 50 caixas? Esse é o kit que você precisa. Setorizado para música e TV em todos os ambientes e um setor só também, em um ambiente só. No ambiente 1, você consegue selecionar entre música e TV, e no ambiente 2 continua tocando a música normal. É só você selecionar aqui, ó. E o volume da TV é aqui. Aqui, ó. Vai tocar no ambiente 1 a TV. Ó, só aumentar o volume aqui. Só jogar bola. Mas não sonhava ser jogador também, não. E o setor 2 continua tocando música normal. Olha lá. Música e TV. No ambiente 2 toca a música, no ambiente 1 toca a TV. Se precisar fazer nos dois juntos, também tem como na mesa de som. Esse rack aqui, o legal dele é que ele vai com chave, você instala na sua loja, tranca, leva a chave embora. A única coisa que o funcionário vai fazer é regular o volume da música no computador e a TV aqui. Tem aqui, ó, esse acionador do gongo. Aperta aqui, eu vou apertar, ele vai parar a música e vai abrir o microfone. O microfone não está funcionando, ó. Vou apertar aqui. Parou. Alô, som e alô, som, alô. E aí a gente usa, não precisa fazer mais nada. Esse sistema aqui, ele conta com a mesa de som. O som do microfone é diferenciado. Tem um gongo aqui em cima. Vamos ver se consegue. Tem um gongo aqui, ó. Deixa eu parar essa música. Esse gongo aqui, ele faz com que a música pare e volte. E aí tem um lugar do microfone aqui. Mas se você pegar só esse gongo aqui e colocar direto, não fica legal o som do microfone. Então a gente usa a mesa, desmonta a mesa e faz uma adaptação, uma separação da mesa para usar a equalização do microfone aqui para ficar um som top. Então por isso que o som é diferenciado, um som claro, nítido. Se você ligar o microfone direto aqui, você vê que não fica o mesmo som desse kit aqui, porque eu fiz a adaptação na mesa. Então quando monto o kit já faço a adaptação, envio tudo prontinho, regulado, para não ter problema na hora de instalação. Aqui no rack, aqui você tem os fios aqui atrás aqui. Então vai para o cliente aqui, ó, fio do computador, fio da câmera não, da televisão. Aqui o gongo e o microfone. Então só esses fios aqui. E aqui o fio da caixa, setor 1 e 2. Então você põe 25 caixas de som aqui e 25 caixas de som aqui. Olha lá como é que fica. E vai tudo etiquetado. Se precisar fazer uma manutenção, é só ligar letra com letra, F com F, E com E, G com G. E assim fica fácil de fazer a manutenção. Você pode também comprar, se já tiver o rack, o kit vai sem o rack para você montar aí. Esse aqui no caso é o kit do Marcelo e ele vai desse jeito aqui para ele, com o rack já montado. Eles vêm com uma fita dupla face, vai para o cliente desmontado, né? E aí eles têm aqui umas letras atrás aqui, ó, para montar. Tá vendo, ó? Letra C, um C, A com A. E aí isso, depois que chegou lá, tira a fita dupla face, cola aqui. Tem aqui, ó, o setor do volume 1 e o setor do volume 2. Também é possível colocar o som da TV nos dois setores. Tem a mesa de som aqui, ó. Isso aí o técnico vai mexer, não há necessidade de mexer nisso aqui. Mas se por um acaso precisar colocar o som das TVs, é só aumentar o som da TV aqui, ó. TV. Os brancos são o volume. E aqui são as equalizações, os azuis. Então você aumenta o som da TV. Aqui tá saindo nos dois setores, 1 e 2. Aqui é o volume do microfone. E aqui é o volume do computador. Aí você coloca aqui nas setinhas, se alguém desregular, tem as setinhas aqui, ó. Deixa eu inclinar aqui. Tá vendo, ó?
para você, se alguém mexer, por um acaso mexer, se esquecer de onde é só colocar. É um som muito simples de instalar, porque ele vai com um transformador de linha. Então é um amplificador comum, classe D, que ele não tem ventilação forçada, então não tem manutenção. Com os transformadores, ele impulsiona o som até as caixas. Então com apenas um fio você consegue instalar 50 caixas de som, que é a capacidade desse kit. Você pode pôr mais desse aqui usando o mesmo sistema. 90, 100, quantas caixas precisar, colocando mais amplificadores. É expansível esse aqui. Esse aqui no caso é de 50 caixas. Mas como é que liga 50 caixas em paralelo? Um fiozinho só? Sim, é esse aqui, ó. A gente usa esse transformadorzinho aqui. Vai um transformadorzinho desse em cada caixa de som. Essa caixa de som tem um transformador, essa tem. Então vai um desse aqui em cada caixa. E vai os transformadores troncos também para impulsionar o sistema. Se você, não sei se você conhece um pouco de eletrônica, quanto maior a tensão, menor a corrente. Menor a tensão, menor a corrente, você economiza em fio e diminui a corrente, diminui a perda no sistema de fiação. You take